Mas o que é isso? Por acaso vocês não sabem que nós somos um país islâmico? Atualmente, cerca de 100 milhões de cristãos enfrentam algum tipo de restrição e perseguição religiosa. Alguns extremistas têm queimado igrejas e há muita perseguição. Nos últimos anos, mais de 100 igrejas foram queimadas e obreiros cristãos agredidos. Se alguém, por um momento, abrir uma Bíblia num restaurante, será preso pelos agentes do governo e enfrentará muitas dificuldades na prisão. Dependendo do país, restrição e perseguição religiosa são impostas pelo governo, pela sociedade ou pela própria família. Os cristãos acabam sendo um alvo militar. E no meu caso, estava disposto a eliminar minha própria família. Tentamos escapar da cidade, mas eles invadiram minha casa e começaram a bater na minha mulher. Minha família me disse que iria falar sobre nós ao Talibã. Agora, se o Talibã vier e nos pegar, vão me matar na hora. A perseguição tem se intensificado com o passar do tempo. E ouvia as pessoas dizerem: este é um daqueles líderes cristãos. E gritavam: matem, matem, matem. Aí começaram a atirar pedras, com toda a força, em cima de mim. Há 132 versos no Alcorão que falam sobre matar pessoas e promover o Islã com a espada. Por isso, o irmão André, fundador da Portas Abertas, criou o Domingo da Igreja Perseguida, conhecido como DIP. O DIP é uma mobilização em massa das igrejas brasileiras e também de outros países que promovem o evento voluntariamente para que os membros de sua comunidade saibam mais sobre a realidade da perseguição, orem e se engajem. Não só neste dia, mas na causa da igreja perseguida. Você vai orar por nós para que experimentemos a graça e o poder de Deus nessas circunstâncias? Por favor, vocês estarão comigo. Sua voz faz diferença. Deixe que ela seja ouvida. Não deixe sua igreja fora desse movimento em favor do corpo de Cristo, que sofre por conta de sua fé. Vocês são minha família, são meus irmãos e irmãs. Se não fizerem nada, quem fará? Sua divulgação fará a diferença. Por favor, ajudem. Esperamos com fé pelo dia em que a história das mortes desses mártires seja revelada. Se você é meu irmão e minha irmã em Cristo, por favor, fale por mim. Fale por nós, porque a nós eles não ouvem. Você tem direito de falar. Eu quero o direito de crer e de adorar a Deus em paz. Envolva sua igreja e organize o DIP no dia 26 de maio. Para mais informações, acesse www.domingodaigrejaperseguida.org.br.